O bug é um encontro de paraquedistas. Não é um evento para você fazer muitos saltos no dia, é um evento para você desfrutar a conexão que é o paraquedismo com o paraíso que é os Lençóis Maranhenses. Boa noite, povo, que é... Kind of like you get a skydive and then an actual dune safari on the way back. And then a boat ride after the truck to the resort. É um evento de paraquedismo, mas aqui você pode pegar um barco, ir pras dunas, você pode andar de quadriciclo, pode nadar o dia inteiro. Poder unir tudo isso, indo praticar um esporte e curtir com a família, tirar as férias, é, realmente é unir útil ao agradável de uma forma única. Uniqueness, cultural uniqueness, because what you get here, I don't get back home, and that's why I want to go, like when I went to Egypt or Panama or Iceland, you get to see something unique that's not back home, and it broadens your spectrum, your viewpoint. Todo mundo quer vir, nossa, além de conhecer, ainda conhecer de uma maneira diferente. O translado pro bug já é um safári no deserto. O rio, então, é o deserto, um ambiente seco de deserto, mais o rio, mais a praia, mais toda essa vegetação. É uma beleza única. O que você encontra aqui, você não encontra em nenhum lugar do mundo. O melhor salto para mim é o final do dia, quando a gente já chega, a festa já tá rolando, e aí...